Categoría de mujer de deporte masculino. Omar Álvarez de Tecmán París. Cintia Alamar Iritu. Mario Lago Rodríguez, Cintia Alamar. Ismael Luis Martín. Martín Pablo Antonio Rodríguez. Wilson Cruz. Álvaro Rodríguez. Categoría de izquierdo y blanco masculino. Javier Valdiviento, Kirin Cruz, Álvaro López, Ian, Edwin Solín, Alan Pereira, Álvaro Rosario. Categoría de izquierdo y blanco femenino. Máximo 1, Andrea Pérez de Pedro, Kirin Cruz. Silvia Pérez López, Rey Mala Martín, Álvaro Rosario. Categoría de Lima, Blanco, Femenino Lucro, Laura Rosario, Álvaro Martín, Maricruz García, Lili Cruz, Álvaro Rosario. Bota o braço dele pra cima, puxa o braço dele pra cima, isso, vai puxando, vai empurrando com o joelho com a mão direita, vai empurrando com o joelho no chão. Bota as costas dele no chão antes de resvalar o joelho, Rafael. Bota a pressão com essa mão direita aí, ó. O ombro dele no chão, isso. Olha o single leg, Rafael, volta. Deixa ele fazer mão com mão aí, senão a gente faz o single leg. Vamos fazer uma coisa mais. Penalização. Thank you.
mucho la verga. Pero eso es en el blanco. Venga, no, de 30 segundos. Venga. Ahora, dale al menos. No, de 3. Ventaja al blanco. Y ahora me tienes que dar una de estas. Ya, dos de estas. Creo que sí.